Aí, ó. Já viu, né, o que vai acontecer, né? Aí. Já viu, né? Cara, eu queria abrir uma aposta só pra esse round, velho. Só pra esse round, tá ligado, velho? Esse round aqui, rapaziada. Esse round aqui. O que vocês acham que vai acontecer, rapaziada? Cara, Tigrão, não tinha ninguém do Fluxo assistindo na nossa Já live deu uma ontem, né? flashzinha, velho. Não, para pensar, Tigrão. X4, o Phelps tomou escaltada. Beleza, calma, 3x3, ainda dá, ainda dá. Ai, caiu o Phelps. Inacreditável, Gal. Mano, tipo assim, Tigrão, eu tô começando a achar que é uma parada de que, tipo assim, não é mais 50% de ganhar ou perder, não é mais um pouco de porcentagem pro CT. Eu tô achando que é impossível ganhar, tá ligado, velho? Mano. Vizinho meio B, tá ligado? Porra, Ah, a gente. entrada varanda. Como eu já falei pro Apocão, é chover no molhado, Tigrão. A certeza que a gente tem é que ninguém assiste essa live, é profissional. Ou se você assiste essa live, eu tenho uma notícia triste pra te dar. Você ou não é jogador profissional de CS, ou você não trabalha com a comissão técnica de CS, ou se você é um desses dois, você assiste isso aqui com um teor humorístico, Tigrão. Ou tem uma outra opção, do tipo assim, ah, eu vou mostrar pra esses caras que eles só falam merda. Meu time vai conseguir ganhar indo fundo. Toda Dust 2, né? Não tem uma Não Dust 2. tem uma! Toda Dust 2 é isso, velho. Toda. Toda! É impossível não ser esse anti-eco, Tigrão. É impossível o Brasil não ter. O Brasil só tem esse anti-eco, tá ligado, velho?